Exclusiva e Poeira, São Bento. Vamos lá, São Paulo. Estamos na União do Reggae. Vamos, Pedro, vai, Pedro. Como é que é? Redinho Construções, dia 1º de janeiro, Maria Fimes, São Jerônimo. Como é que é? Como é que é? Jair, e teu gomes, a minha da pancadão, Jair. O grave tá retorcido aí, André. Só pra mais. Até o final. A qualidade. Simbora! Vamos lá, curtir o show. Curtir o show. Machucando, né?